Primeiro vídeo tutorial do blog cabunda.com. Deve ficar horrível porque eu não sei usar microfone, eu não sei nem falar direito, na verdade. Mas nós vamos tentar e ver o que vira. Tá? O tutorial de hoje vai ser bem simples. A gente vai usar o Dropbox e o Game Server Manager. Ah, funciona o seguinte: imagina você no seu desktop e seu notebook. Você foi pra casa, jogou no desktop. Vai sair, quer continuar jogando no notebook. O que o Game Server Manager faz, basicamente, é sincronizar o que está no seu desktop e o que está no seu notebook. Ou seja, você parou de jogar em um, automaticamente, na hora que você vai para o outro, está salvo no mesmo ponto, do mesmo jeito. Tá certo? Isso é bem simples de fazer, dá para fazer automático. E também serve para o pessoal que sempre formata o computador, para o pessoal que está sempre fazendo testes no computador, ter cópias de segurança. É uma boa, recomendo. A gente vai precisar basicamente de duas coisinhas. Vamos começar. Primeiro, o Dropbox. Vamos lá, www.dropbox.com. Entrou nele, primeira coisa, a gente vai lá em cima em login, criar nova conta. Eu, no caso, não vou criar porque eu já tenho uma. Também não vou instalar porque eu já tenho ele instalado. Mas você vai, depois de criar sua conta, download Dropbox, vai baixar, instalar ele como se fosse um aplicativo normal. Na hora de iniciar, você insere seus dados da conta que você criou para poder se logar no programa. O que que esse Dropbox faz? O Dropbox é uma nuvem. Quer dizer, vou mostrar aqui no meu computador. Após instalado, você vai ver duas coisas. Primeiro, aqui embaixo, no ícone do relógio, você vai ver que tem uma caixinha aqui. Tá escrito ali. Ah, não tá escrito. Tá escrito. Tá escrito aqui sincronizando. Tanto que ele fala para pausar a sincronização. Ou seja, ele está sincronizando o que está no meu computador com a nuvem. Mas o que que ele está sincronizando? Vamos vir aqui. Vocês vão ver. No menu do Windows, que ele cria uma pasta aqui chamada Dropbox. Vamos dar uma clicada nela. Tá lá, faculdade, games, arquivos, games backup, fotos, public. Essas pastas, fotos e public, são criadas automaticamente. O que que acontece? Tudo que eu pôr dentro dessa pasta Dropbox, automaticamente por esse programinha, vai ser sincronizado na web. Vamos dar uma olhadinha. Eu vou criar uma aqui. Deixa eu entrar no meu Dropbox. Vou mostrar como exemplo. Parará. Parará. Mostrar como exemplo. Entrou. Meu Dropbox. Tá aqui. Vocês estão vendo os mesmos arquivos: faculdade, Games Club, Public. São os mesmos da pasta. Eu vou mostrar o que que acontece na sincronização. Vou criar um aqui. Vamos criar um documento de texto aqui. Teste tutorial Kabunda. E vamos dar uma olhada. Vamos esperar um pouquinho. Pronto, ficou verdinho. Ficou verdinho porque está sincronizado já. Vamos lá na web. Vamos atualizar isso aqui. Tá lá. Teste tutorial Kabunda. Tá aqui, ó. Mesma pasta no meu computador. Já está na internet. Eu consigo inclusive abrir ela por aqui. Ele tem todo o sisteminha do Word aqui, do Office aqui para a gente usar. No caso, no Opera não funciona, que é o meu navegador, mas Firefox, Internet Explorer funciona numa boa. Se não vier o caso agora, pronto. A gente tem agora o nosso programinha para sincronizar na nuvem. Agora, como que a gente vai mandar o Salve Games para a nuvem? Agora a gente vai para. Ah, só lembrando uma coisa, eu estou deixando o link aqui embaixo do Dropbox. Quem se cadastrar por esse link ainda tá aqui, ó. Pode conseguir mais 250 megas de bônus. Lembrando que ele tem 2 GB, usando o nosso link você ainda ganha mais 250. Para quem tem muito jogo, esses 250 faz diferença. Manda bala, tá? Agora, para salvar, sincronizar os saves dos jogos, a gente vai precisar de outro programinha, que é o Game Server Manager, Game Save Manager.
Você vai entrar em gameserver-manager.com, gamesave-manager.com, qualquer coisa tá aqui o link. Clicar em download lá em cima e clicar em download, fazer o download do arquivo. Como eu já tenho instalado, também não vou fazer a instalação, ele já está aqui. Vamos lá, deixa eu achar. Game Server Manager. Ele vai pegar, ele pode fazer várias coisas, esse Game Server Manager. O que inclui fazer backup de jogos do Steam. Inclusive, ele faz isso muito melhor do que aquela porcaria do Steam, que é horrível para fazer backup, aquilo lá, lento pra caramba. Ele faz isso muito bem. Por isso que você tem que executar ele como administrador, porque a maioria das coisas do Steam está dentro da pasta arquivos de programas que você precisa ter acesso para poder modificar ou copiar arquivo. Enfim, entramos no Game Server Manager, tá aqui ele bonitinho. A gente vai precisar configurar ele a primeira vez. Primeiro uso, nós precisamos configurá-lo. Vou colocar em tela cheia, fica melhor. Vamos lá para configurar ele. Primeira coisa aqui embaixo, configurações de programa, Program Settings. Entramos ali, nós temos várias opções. Primeiro aqui, File Associations. Vamos selecionar as quatro primeiras opções. Você vai ver que tem algo tipo .gs mais duas letras, GSBA, GSDU, GSMS. Isso tudo nada mais é do que as extensões que o programinha lê. Nós vamos marcar as quatro, tá? Para ter a maior compatibilidade possível. O próximo item não faz muita diferença, mas como a gente vai mandar arquivos para a nuvem, é bom a gente habilitar essas duas opções, que é utilizar o 7-zip ou 7-zip. 7-zip nada menos é um arquivo zip que vai compactar os arquivos para mandar para a nuvem. Isso é bem prático porque diminui bastante o tamanho dos arquivos. Vale a pena. Outra coisa que a gente precisa, esse Steam Details, eu posso modificar coisas do Steam Cache, do Steam Cloud, que nada mais é que o Steam Nuvem, né? A gente vai fazer, no caso, esse programinha vai fazer o mesmo trabalho do Steam Cloud. Vai pegar o Salve Game e sincronizar. No caso aqui eu não vou ensinar, eu vou mexer, porque não faz tanta diferença para o nosso tutorial, mas para quem quiser, tá aí uma boa coisa. Nessas outras opções, nós vamos selecionar apenas aquelas que a gente realmente vamos usar. A última nós vamos selecionar, que é para gerar logs de erros, principalmente, porque é bem simples a ideia. Imagina você fazer backup de um jogo, ele corromper, esse backup corromper no meio do caminho, você não ficar sabendo se foi corrompido ou não. Vamos ter ali um log para poder sempre checar como é que está a integridade desse arquivo. Também vamos selecionar essas três aqui, principalmente o Last User Directories, para já salvar sempre automático no mesmo diretório os arquivos. E vamos selecionar a primeira, que é Shutdown Task, só para é recomendado. A outra coisa que a gente vai ver agora é a Cloud Options, ou opções de nuvem. Ele tem duas opções, que é aqui que a gente vai usar para sincronizar isso na nuvem. Ele tem duas opções, o FTP. Eu não vou mostrar o FTP porque na internet tem poucos FTPs bons e grátis. Como a variedade é pequena, eu optei pelo Dropbox. Dropbox é bem fácil de sincronizar. Você vai clicar aqui em habilitar Dropbox suporte. Eu não vou fazer isso porque eu já fiz, mas o que que acontece quando eu clico aqui? Ele simplesmente abre uma tela com opção para mim selecionar uma pasta em algum lugar do computador. Como que eu vou fazer isso? Tá aqui no Dropbox, na pasta Dropbox. A gente vai criar a pasta aqui. Tem que ser aqui. O motivo é bem simples. É essa pasta que você sincronizada com a nuvem. Ou seja, você vai ter que pôr o arquivo dentro dela. Então é só criar uma pasta aqui. Vamos em novo, pasta. Você cria a pasta bonitinha. No meu caso já está criado. Chama essa Games Backup. Se eu entrar nela, tá aqui, ó, todos os meus backups bonitinhos. Tá certo? Feito isso,
Bonitinho, a última opção, updates. Vamos deixar ele marcada a primeira para checar o update do programa e database. Ok? Terminamos de configurar, vamos lá em home. Isso tudo a gente precisa fazer só na primeira vez quando instala o programa. Nas outras vezes não tem necessidade de fazer isso. Tá certo? Bora pôr a mão na massa, fazer o backup. Para fazer backup, bem simples. A gente clica aqui, backup game saves. Game saves, tanto faz, game saves, game saves. Não existe mais português e inglês direito, né? Ele vai marcar todos os jogos que estão instalados ou estiveram instalados no computador um dia. No caso aqui, o Batman, por exemplo, não está mais instalado, mas está ali o save game dele. Outra coisa que é importante é... não enche o saco, não. Outra coisa que é importante é... o Games for Windows Live. O Batman, por exemplo, ele utiliza a Live para marcar pontuação online, essas coisas. Se eu só fizer backup do Batman, sem fazer do Games for Windows, a hora que eu restaurar o backup desse Batman, ele só vai funcionar no modo offline. Então você tem que fazer também backup da Games for Windows Live, não pode esquecer ela. E sempre que você modificar alguma coisa, instalar um novo jogo, desinstalar um novo jogo da Games for Windows Live, você tem sempre que estar fazendo backup dessa pasta, tá? Ela é importante. Aqui embaixo está escrito Create Separate Archives, criar arquivos separados. Eu marco ele, eu recomendo ele por um único motivo. Eu vou criar vários arquivos separados. Deixa eu mostrar aqui, Dropbox, Games Backups. Eu tenho vários arquivos separados, ó. Tenho o do Batman, tenho o do Kill Floor, tenho do Penumbra. Qual que é a ideia desses arquivos separados? É o seguinte, se um dia corromper algum arquivo, se ele for um arquivo único, eu perco todos os meus save games. Ao passo que nos arquivos separados, se corromper um, eu perco só aquele. Então vale a pena. Configurado isso, backup now aqui embaixo. Vamos lá, backup now, só para vocês verem como é que é. Parará, e tá indo. É rapidinho. Vale lembrar ainda que tudo isso vai ficar naquela pasta do Dropbox. Não vai estar ainda habilitado para sincronizar automaticamente. Eu vou mostrar já já, mas está aqui a mensagenzinha de que não teve nenhum erro e 7 arquivos foram copiados, que são os 7 jogos que eu tenho instalados. Vamos lá mostrar onde que está isso. Pasta Dropbox. Games Backup, que aqui que eu salvo, está lá. Batman. Games for Windows, Killing Floor. Vocês estão percebendo aqui que eu tenho duas versões do Batman, por exemplo. Por que duas? Aqui embaixo está marcando dia, hoje é dia 21. Aqui nós temos um arquivo do 21/11/2011. Eu também fiz um backup no dia 14/11/2011. Ou seja, esse backup ele pode ser feito por dias. Se eu fizer um backup amanhã, que lá vai ser o backup mais atual, eu posso apagar o velho ou manter o velho como uma cópia de segurança. Vai de cada um. No caso, eu não vou mexer por enquanto, já já explico. Bom, feito isso, tá pronto. Você tem o backup do seu jogo, o Dropbox já está mandando ele para a nuvem. No meu caso, tá lá o update. Eu limitei, o Dropbox tem aqui em configurações, eu posso limitar a minha banda. No caso aqui eu limitei pelo roteador mesmo, mas está limitado, olha lá, ele vai demorar 18 minutos porque está enviando a 16K. Realmente o upload da telefônica é horrível. Eu preciso limitar para minha internet não morrer. Mas ele faz tudo isso às escuras, você nem percebe praticamente que ele está consumindo banda. A outra opção agora é essa, Sync Link, que é a sincronização em link, sincronização em linkamento. Eu não vou mostrar direito como é que ela faz, porque não faz tanto sentido. Mas o que ela faz não faz tanta importância agora. Porque eu não uso tanto. O mesmo jogo que eu tenho no notebook, eu não tenho no desktop. Então essa função para mim não é tão importante. Mas para quem joga em vários lugares diferentes, vale a pena. Assim que liga é o seguinte. Ele faz sozinho. Ele cata isso e manda.
só de abrir o Dropbox, ele já pega esses arquivos, faz o backup atual, manda pro Dropbox. A hora que você abrir outro computador, já tá lá o backup atual. Ele faz isso tudo automático, não precisa ficar vindo aqui em backup game server, fazendo isso manualmente. Para quem quiser, depois só start now, simplesinho também. Agora vamos lá, agora eu tenho um joguinho instalado no meu computador. Como é que eu faço para pegar meu backup antigo? Muito simples. Vamos vir aqui em Restore Game Saves em arquivo válido. Quando eu clico em arquivo válido, aparece a pasta aqui para procurar esse arquivo. Pasta Dropbox, onde você salvou. Só selecionar cada um ali, clicar em abrir, vai fazer o backup, vai aplicar esse backup no seu computador. Pronto, a hora que você entrar no jogo, jogo automático. Só lembrando que se for o Batman, por exemplo, eu tenho que selecionar também a Games for Windows Live, tá certo? Eu não vou fazer porque não tem sentido também, mas é bem simples. Outra coisa que eu posso modificar através de alguns aplicativos que tem, eu não tenho nenhum aqui, mas é só para mostrar o potencial do programa. Eu ainda posso aqui fazer backup de jogos do Steam, ou fazer isso aqui que é o mais interessante de tudo, ó. Solid State Drive, que é o SSD externo. Como assim externo? Imagina que eu tenho Windows instalado num, drive, e os jogos eu estou instalando em outro drive, em outro HD. Ou seja, o Windows está no HD, os jogos, por exemplo, estão em um SSD, um HD externo. Seja por problema de repartição, seja por velocidade, com SSD bem melhor para jogos. No Steam Native, essa opção é bem trabalhosa de fazer, e você faz da gambiarra. O programa aqui faz isso sozinho, ele pega o jogo que está na mesma partição no Windows e manda para outra partição. Você, no caso, vai liberar espaço onde está o Windows e vai poder deixar o jogo ali instaladinho, bonitinho, em outra partição, inclusive podendo formatar essa partição no Windows numa boa, sem se preocupar em perder seus jogos, tá certo? Quem quiser também, depois é só configurar aí, Move Game, tá certo? Basicamente é isso, eu recomendo muito o Game Server Manager, ele é bem prático porque promete. Se você configurar aqui o Save Link, a hora que eu sair do programa, se eu entrar no programa de novo, ele já faz isso automático, é muito bom. Tá? Qualquer dúvida, só deixar no kabunda.com, nos comentários, que a gente sempre, se possível, se eu souber responder, vou deixar lá uma resposta. Falar para você também se inscrever aqui no nosso canal, youtube.com/kabunda. Bem bonito, bem prático. E nossa comunidade no Steam, Bloca Bunda também, só procurar lá, adicionar, bonitinho. Estamos aí chegando a 150 membros, já fizemos vários sorteios, vale a pena também, tá certo? É isso aí, pessoal, primeiro tutorial falado, deve ter ficado uma porcaria. Uau, falei 18 minutos. Até mais.